Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós. Queridos filhos, hoje, no dia da festa dos meus santos pais Joaquim e Ana, convido-os a imitarem a fé deles, que era tão perfeita, ao receberem o anúncio do anjo do Senhor, de que seriam pais da mãe do Salvador, acreditaram firmemente, mesmo antes de verem-me nascida. Imitem a fé perfeita dos meus santos pais, para que então verdadeiramente vocês se tornem dignos da graça de Deus e o Senhor realize na vida de cada um de vocês a santa vontade dele e as suas maravilhas. Desejo também agradecer aos meus filhos prediletos, que ajudam o meu filho Marcos fazendo as minhas imagens. Estas imagens consolam muitíssimo o meu coração e por meio delas salvarei muitas almas. Também peço que ataquem o meu inimigo com o rosário meditado 241. Rezem-no duas vezes e deem-no para dois filhos meus que não têm, para que assim a força do meu inimigo seja diminuída e cancelada e eu possa salvar mais e mais almas. Meu filho Marcos, repetirei, ainda que seja necessário 1 milhão de vezes, você realizou toda a vontade de Deus e a minha ao fazer os filmes das minhas aparições, os rosários meditados e terços meditados com as minhas mensagens e a vida dos santos. Você deu para o Senhor e para mim a maior obra de amor que nós queríamos receber de um filho, de uma criatura, e só você o fez, só você se importou em fazer. Por isso, descanse na paz do meu coração imaculado e na certeza de que o propósito e a finalidade da sua vida você realizou, você atingiu e cumpriu toda a vontade de Deus
ao seu respeito. Por isso, meu filho, alegre-se, porque grande será o seu galardão no reino dos céus. Continuem rezando o meu rosário todos os dias. Rezem com grande amor a hora da paz todos os dias e também a hora do Espírito Santo nas segundas-feiras. A todos abençoo com amor. De Pomman, de Lourdes e de Jacareí. Ó coração imaculado de Maria, repleto de bondade, mostrai-nos o vosso amor. A chama do vosso coração, ó Maria, desça sobre todos os homens. Nós vos amamos ilimitadamente. Imprimi em nossos corações o verdadeiro amor, para que sintamos o desejo de vos buscar incessantemente. Ó Maria, vós que tendes um coração suave e humilde, lembrai-vos de nós quando cairmos no pecado. Vós sabeis que todos os homens pecam. Concedei que por meio do vosso imaculado e materno coração sejamos curados de toda doença espiritual. Fazei que possamos sempre contemplar a bondade do vosso materno coração e nos convertamos por meio da chama do vosso coração. Assim seja. Amém.